E aqui na Reiki Car, o André vai explicar para a gente um problema que é muito comum ocorrer nos carros e qual o procedimento necessário que tem que ser tomado. Primeiro, André, explica para a gente o que aconteceu aqui nesse Corsa. É, esse Corsa, ele chegou aqui na oficina com perda de potência, né? Então, vai uma dica muito importante para você mecânico que pegar esse tipo de situação na oficina fazer uma verificação minuciosa do ponto do motor, tá? Às vezes acontece, que nem aconteceu com esse veículo aqui, uma quebra de chaveta hum. da polia do virabrequim, né? Vamos mostrar aqui. Qual que é essa peça, André? Essa peça é a polia que onde trabalha a correia dentada, né? Ela tem aqui uma chaveta. Essa chaveta quebrou. E se você desmontar e conferir o ponto do motor, ele vai estar tá certinho. A marcação aqui, olha. Notem aqui, que a polia tem uma marcação, tá? Na bomba de óleo, na onde ela vai é, instalada, ali perto, tem uma marcação também que marca o ponto do motor. Então você olha, ela fica, se fala o ponto está perfeito. Só que não tá, tem que retirar a peça para verificar a quebra da chaveta. André, e quando acontece é, esse problema que você falou pra gente, quais são os procedimentos necessários para corrigir isso? Para corrigir? É, tem que trocar a engrenagem, tá? Ela tem que ser substituída por uma nova e também verificar se não houve algum dano na, no vira brequinho na parte onde a chaveta encaixa, tá? Esse é o procedimento é simples, trocou a engrenagem, colocou a correia nova, sincronizou o motor, ele vai funcionar normalmente. Tranquilo, E quanto mais ou menos dura aí esse procedimento? O tempo, o tempo é. de reparo? No máximo duas horas. Rapidinho então. Então, o nosso câmera aí, que é o Ale, que é o dono desse carro, pode sair hoje já dirigindo é. tranquilo. Daqui a uh -huh. pouco ele pode acelerar. Pode dar uma voltinha no final de semana também. Também. <laughs> e aqui na Reiki Cara a gente veio conferir uma super dica com o André. É, primeiro, qual foi o problema aqui desse carro? Esse veículo ele chegou, o cliente chegou reclamando do veículo que ele estava com um barulho na traseira, é, com sintoma de como o pneu tivesse furado, tá? Mas Porque o pneu não estava furado. Não estava furado. E eu chequei, né, e o carro estava com o um amortecedor vazando óleo. Uhum. Tá? O amortecedor ele perdeu a ação. E quando isso acontece, o veículo ele ele fica, ele perde totalmente a aderência, ele perde estabilidade na curva, quando você passa numa lombada, você percebe a batida, né? Porque o amortecedor perdeu a sua função. E a correção é tá. Trocando. Então, além de ser uma coisa é, completamente desconfortável, também pode ser perigoso, né? Nossa, como é perigoso. Esse carro numa rodovia, é, se você numa curva, ele pode perder o controle, tá? É muito perigoso. É importante trocar os amortecedores, tá? É, geralmente é, Recomenda-se trocar o amortecedor a 50 mil km rodado. Entendi é, E nesse carro é, A solução seria realmente só essa troca de, de amortecedores Ou tem mais problemas? Tem que verificar mais componentes O amortecedor ele tem os batentes né? Tem que ser verificado também Buchas tá? tem, que, tem que dar uma, uma verificada na suspensão em geral Para ver se não tem Se for só o amortecedor Troque os amortecedores O carro tá novo sem o sintoma de barulho e perda de estabilidade. Pneu furado também, né? Também que é comum. É. E, inclusive, esse veículo, se você andar com ele, você vai perceber que, o, que a traseira dele parece uma bola de basquete. Ela vai pulando. Nossa, de tanto que pula, então. É porque a função fica é, só nas molas, né? Não tem um amortecedor. Então, ocorre isso daí. Entendi. Muito interessante. É... E você já tomou aí os procedimentos para o carro, para a correção, ou vocês ainda estão em processo? Como é que está? Já, já verificamos, já temos é, o procedimento para estar corrigindo essa falha. Entendi, interessante, André. Obrigada pela entrevista. Por nada, ao é 100% motor. E a gente continua aqui com o nosso programa.